tá levando. Dá uma olhada só, que a gente vai estar vindo em direção ao alto mar. Vamos aproveitando e ficando, né? Na missão. Vamos ver se nessa hora aqui, dessa batida aqui, acompanhando a maré, se a gente consegue resgatar um peixe, hein, galera? Aproveitando, maré correu, o peixe comeu, tá? Maré correu, o peixe comeu. Maré tá vazando, ótimo para pescar aqui na terceira ponte. Você consegue tirar alguns exemplares de peixes aí. Vamos ver se a gente, nessa descida aqui, consegue resgatar um. Peixe na linha. Peixe na linha, galera. Ó. Beleza, hein? Opa. Peixe na linha. Deu certo a minha tática, galera. Deu certo. Aqui vem, hein? Forte. Soltou, galera. Soltou, galera. Arrebentou. Não acredito, cara, não acredito, cara. Poxa vida, onde foi? Caramba, líder novinho. Onde? Nossa senhora, galera. Vamos ver quem é. Mesmo lugar que eu perdi aqui. Robalo. Leva. Opa, aí. Vamos jogar de novo lá? Rapaz, era robalo aquela hora então, hein? Robalo aquela hora. Deixa na linha, agora sim, hein? Vamos ver se eu consigo tirar esse grandão aqui, galera. O Matheus chegou chamando. Daquele jeitão, hein? Daquele jeitão. Ó, tá aqui debaixo. Ó. Vou tentar acompanhar ele. Peixe bom. Peixe bom. Peixe bom, peixe bom. Vamos lá, hein? Peixe bom. Opa. Vamos levantar aqui, vamos levantar ele, vamos levantar ele. Agora entrou o peixe bom na linha, hein, galera. Vamos ver. Robalo. Robalo peva. Tem peixinho na linha, o Salazar apareceu. O peleleta! Chapuleta! Olá, tudo bem? Eu sou o povo. Aqui, Talamão, Lula Molusco. Você tá doido? E aí, garoto, é pra você essa do quebrou da linha. Caraca, velho, eu perdi um, entrou um pequeno, entrou um grandaço. Yeah! Deve ter mais, deve ter mais. Deve ter mais. Aí, tem que tirar ali, o cara tem mais outra vez. E ó, chamando a música, nós volta com tudo, mano. Isso aí, ó. Uma homenagem ao nosso amigo, a da sorte. Molecão, hein? Molecão, hein? Camarão musgo, galerinha. Camarão musgo. Aí, ó o bitelo. Eita, pega, só. Ó o bitelo. Ó o bitelo. Ó o bitelo.
Ó o bitelo, ó o bitelo. Yeah! Peixe é peixe. Mais um peixe na linha aqui. Fundo ainda aqui o peixe. Tá dando cabeçada, hein? Opa. Quem é você? Chegou o balo. Yes! Vê se tem mais, Joga ali. Deixa o bicho pegar, hein?